Gente, quem viu Por favor. eu acho que é Sofia, se não 4. tem ninguém da gente aí, agora Exato, 4, sabe? Eu tenho que acabar esse slime. eu gosto de você demais. A publicada acabou. Pelo amor de Deus, a gente se dá tão bem. Então, esse Eu te slime falei tem que que teu dar pai certo, ganhou né? dinheiro. Obrigada, certo. Jesus me falou que ele vai dar mais ou menos. Então mais ou menos. Não guarda nunca mais. E ela me ameaçou se não terminar com você. É que eu tenho uma sensibilidade de pesado e leve. Eu tô sabendo, antes não tinha entendido direito esse rosco todo aí. Vocês, meus colegas que estão me escutando, colegas assim, que me vê na aula, pode amanhã me pedir a sensibilidade que eu tenho, tá? Mas eu criei. Eu falo. A minha obrigada, porque você acaba de senhora. Na hora que eu mato isso.